Beleza? Bom, pessoal, é o seguinte, desde moleque aí, desde novo, sempre tive um sonho para ter uma moto 600 cilindradas. Prestes a realizar esse sonho e hoje vou estar indo ver essa moto. Fui aqui nos estacionamentos, aqui nas concessionárias aqui da cidade e não achava, cara. Foi difícil achar. Acabei achando um rapaz na OLX que tá vendendo uma XJ6 branca, cara. Essa tá bonita. Hoje eu vou estar indo lá dar uma olhada nela, pra quem sabe realizar esse sonho aí que eu sempre tive. Sempre batalhei aí pra conseguir essa moto. Vou mostrar pra vocês, espero que ele deixe eu gravar. Se ele deixar eu gravar, melhor ainda, que aí eu gravo um vidinho pra vocês e mostro a moto pra ver como é que ela tá. Se ela tiver bonitona, inteira, quem sabe ela possa vir a ser minha. Fala aí pessoal, beleza? Comprometido aí, eu tô indo lá na casa do rapaz que tá vendendo um XJ. Lá dar uma olhada como é que tá a moto. Vamos ver se vai dar tudo certo. Se ele deixar eu gravar, ótimo, né? Eu gravo pra vocês aí, mostro pra vocês como que tá a moto. Se eu vou acabar ficando com ela ou não, realizando o sonho aí que eu tinha. Quem sabe, né? Custa, né? A gente realizar um sonho na vida da gente. Se você luta aí, tem que realizar mesmo. Tem que correr atrás, meter a cara e realizar seu sonho. Nem que você tiver que, sei lá, parcelar, ou que você tiver que parcelar, tem sonho, faz, cara. Faz, que a gente não sabe o nosso dia de amanhã. E é isso aí. Eu vou lá, tô ansioso pra caralho, cara. Falar que eu não tô ansioso, eu tô mentindo. A gente chega até a ficar suando, cara, e ansioso pra ver a moto. Se ele vai dar certo, se eu vou realizar. Bom, é isso aí, já eu volto aí. Tô quase chegando aqui na casa do rapaz. Valeu. Isso aí, pessoal. E aí, pessoal, cheguei aqui na casa do cara aqui, né? Pra gente gravar a moto. Vamos lá chamar ele lá, ver se ele deixa a gente gravar a moto. Vou mostrar pra vocês aí o sonho que eu tô prestes a realizar. Isso aí, pessoal. E a moto pra caramba, a moto do cara tá zerada, tá novinha, velho, tá novinha. Acho que vai ser minha primeira 600. Tá até acelerado aqui, curti demais a moto do cara. Isso aí, pessoal, se realmente eu for ficar com a moto dele aí, vou dar um vidinho aí, vou tentar fazer um vídeo, uma volta com ela aí pra vocês verem. A moto tá top, é isso aí. Se inscreve aí no canal aí, deixa seu like e até mais.